nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Deus da vida, que ressuscitou Jesus Cristo, destruindo as cadeias da morte, esteja convosco. Irmãos, sejam bem-vindos a esta celebração da Páscoa do Senhor. Para melhor celebrarmos estes mistérios com fé e esperança, reconhecemos que somos pecadoras. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões. Por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Thank you.
Senhor nosso Deus, que na vossa imensa bondade ofereceis a todos os povos o dom da fé, olhai benignamente para os vossos filhos e fazei que, renascidos pelo sacramento do batismo, sejam revestidos da vida imortal na glória celeste. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo por todos os séculos dos séculos. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, os chefes do povo, os anciãos, os escribas, vendo a firmeza de Pedro e de João e verificando que eram homens iletrados e plebeus, ficaram surpreendidos. Reconheciam-nos como companheiros de Jesus. Mas, como viam diante deles o homem que fora curado, nada podiam replicar. Mandaram-nos então sair do sinédrio e começaram a deliberar entre si: que havemos de fazer a estes homens? Que se realizou por meio deles um milagre. Sabem-no todos os habitantes de Jerusalém, e não podemos negá-lo. Mas para que isto não continue a divulgar-se entre o povo, vamos intimá-los com ameaças que não falem desse nome a ninguém. Chamaram-nos então e proibiram-nos terminantemente falar ou ensinar em nome de Jesus. Mas Pedro e João responderam: se é justo aos olhos de Deus obedecer-vos antes a vós que a Ele, julgai-o vós próprios. Nós é que não podemos calar o que vimos e ouvimos. Depois das novas ameaças, puseram-nos em liberdade, pois não encontravam modo de os castigar por causa do povo, uma vez que todos davam glória a Deus pelo que tinha acontecido. Palavra do Senhor. A mão do Senhor foi
magnífica. Não morrerei, mas hei de viver para anunciar as obras do Senhor. Com dureza me castigou o Senhor, mas não me deixou morrer. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo segundo São Marcos. Glória a vós, Senhor. Jesus ressuscitou na manhã do primeiro dia da semana e apareceu em primeiro lugar a Maria Madalena, da qual tinha expulsado 7 demónios. Ela foi anunciar aos que tinham andado com ele e estavam mergulhados em tristeza e pranto. Eles, porém, ouvindo dizer que Jesus estava vivo e fora visto por ela, não acreditaram. Depois disto, manifestou-se com aspecto diferente a dois deles que iam a caminho do campo, e eles correram a anunciar aos outros, mas também não deram crédito. Mais tarde,
apareceu aos 11, quando eles estavam sentados à mesa, e censurou-os pela sua incredulidade e dureza de coração, porque não acreditaram naqueles que o tinham visto ressuscitado, e disse-lhes: ide por todo o mundo e proclamai o Evangelho a toda a criatura. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Nós é que não podemos calar o que vimos e ouvimos. Jesus ressuscitou e manifestou-se a alguns. Esta experiência de fé não é para guardar nem calar, mas para testemunhar e anunciar até aos confins da terra. A evangelização deve levar à experiência de fé, por sua vez deve conduzir à missão. Nós, peregrinos desse santuário de Fátima, somos chamados a ser discípulos missionários. Estamos num tempo em que missionário parece ser e nada acontece. A missão não se decreta, ela nasce da experiência do ressuscitado. Se não há ardor em anunciar Cristo como boa nova, é porque talvez ele não seja boa nova para cada um de nós em todos os momentos da nossa vida. A falta de fé faz da missão um slogan bonito, mas ineficaz. Um cristão que não reza, um cristão que não escuta a palavra, não participa na assembleia litúrgica, nem no serviço da caridade, dificilmente se poderá entusiasmar pelo anúncio que escutamos e celebramos nesta semana, o anúncio de Jesus Cristo vivo e ressuscitado. Senhor, sei que tenho uma fé pequena, mas o que tenho quero partilhar, pois é dando o que se recebe. Mostra-nos o teu rosto vivo e misericordioso, para que a nossa missão seja partilha de experiência e não teoria, doutrina aprendida, palavra sem sabor. Que o teu Espírito nos ilumine e nos conduza a Cristo nesta peregrinação, na oração pessoal, na caminhada em grupo, na liturgia da Igreja, na rotina do dia-a-dia. Faz de nós uma Igreja discípula e missionária. Ocorrendo o aniversário da celebração do sacramento do matrimónio, em que uniste as vossas vidas com o vínculo indissolúvel, deseis agora renovar diante do Senhor os compromissos que então assumistes, a fim de que estes compromissos sejam confirmados com a graça divina. Orai ao Senhor no íntimo do vosso coração. E somos neste momento convidados a orar por estes casais que celebram as suas bodas matrimoniais. As alianças. Fortalecei e santificai, Senhor, o amor dos vossos servos, para que, entregando um ao outro estas alianças em sinal de fidelidade, avancem sempre na graça do sacramento,
por Cristo nosso Senhor. O Senhor vos guarde em todos os dias da vossa vida, seja o vosso conforto na tristeza, em auxílio na prosperidade, e encha a vossa casa com a abundância das suas bênçãos, por Cristo nosso Senhor. Irmãos, a missão da Igreja ontem, hoje e amanhã é anunciar o Evangelho ao mundo inteiro. Peçamos por ela ao Pai do Céu, dizendo, cantando. Pela Igreja Católica e Apostólica, para que a cruz que ela encontra na sua missão jamais a faça desanimar do seu propósito, oremos ao nosso Deus. Cristo ressuscitado, ouvi-nos. Pelos cristãos menos cultos e mais pobres, para que a firmeza da sua fé em Jesus Cristo deixe sem resposta os que intimam com ameaças, oremos ao nosso Deus. Cristo ressuscitado, ouvi-nos. Pelos discípulos retinentes em acreditar, para que o Senhor ressuscitado faça deles arautos destemidos do Evangelho, oremos ao nosso Deus. Cristo ressuscitado. Pelas mulheres mais provadas na sua vida, para que o Senhor faça prodígios em favor delas, como os que fez em Maria Madalena, oremos ao nosso Deus. Cristo ressuscitado, ouvi-nos. Pelos fiéis e catecúmenos da comunidade, para que respondam aos sábios deste mundo que se deve obedecer antes a Deus que aos homens, oremos ao nosso Deus. Cristo ressuscitado, ouvi-nos. Nós vos damos graça, Senhor nosso Deus, pela missão que entregastes à Igreja, por Cristo nosso Senhor. Thank you.
Orai, irmãos, para que este meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Concedei, Senhor, que em todo o tempo possamos alegrar-nos com estes mistérios pascais, de modo que o ato sempre renovado da nossa redenção seja para nós causa de alegria eterna, por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e onipotente, é verdadeiramente nosso dever e nossa salvação que sempre vos louvemos, mas com maior solenidade neste dia em que Cristo, nossa Páscoa, foi imolado. Ele é o Cordeiro de Deus que tirou o pecado do mundo. Morrendo, destruiu a morte e ressuscitando, restaurou a vida. Por isso, na plenitude da alegria pascal, exultam os homens por toda a terra e com os anjos e todos os coros celestes proclamam a vossa glória, cantando numa só voz. Sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Reunidos na vossa presença em comunhão com toda a Igreja, ao celebrarmos o dia santíssimo da ressurreição de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo a carne, humildemente vos suplicamos. Santificai estes dons, tramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, de novo deu graças e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé.
Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo José e todos os ministros sagrados. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo, admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nosso Senhor e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, São José, seu Esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, por todos os séculos dos séculos. Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, o nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade, vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Vai e vede como o Senhor é bom, eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Na deslocação para comungar, todos devem guardar a distância de segurança. A Sagrada Comunhão será distribuída apenas na mão. To receive Holy Communion, we must all keep a safe distance. Communion shall be received in the hand only. Thank you.
Olhai com bondade, Senhor, para o vosso povo e fazei chegar à gloriosa ressurreição da carne aqueles que renovaste com sacramentos de vida eterna. Por Cristo nosso Senhor. Faço agora a bênção dos objetos religiosos que tendes convosco. I will now bless the religious objects. Benedico agora gli objeti religiosi. A ora bendigo os objetos religiosos. Bendito já é, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre veis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria dos Santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Alguns avisos. Amanhã, domingo, concerto de Páscoa, intitulado Maria Totus Tuus, às 15h30, na Basílica de Nossa Senhora do Rosário. Dia, segunda-feira, 25 de abril, 13º Encontro de Coros Infantis do Santuário de Fátima, às 15h30, também na Basílica do Rosário. Dia 28 de abril, quinta-feira, 3ª Jornada de Comunicação, O Mundo Visto de Fátima, este ano no âmbito do centenário do jornal Voz de Fátima. Diariamente às 21h30, Rosário aqui na Capelinha, seguido de procissão de velas. Aos domingos, a Missa das 15 na Basílica da Trindade, tem interpretação em língua gestual portuguesa. Acolhemos em nós a bênção do nosso Deus, convidando-nos a vivermos na ressurreição do Senhor Jesus. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Idem paz e o Senhor vos acompanhe. Aleluia, aleluia.